Mas recapitulemos. Senhor Lucas, como se deu esta manipulação? Eu recebia ligações que desafiavam a agir de certa forma a defender a minha honra. E quem fazia essas chamadas? Com que intuito? Bom, eu acredito que quem ligava queria destruir a Citoy. Essa pessoa fez movimentações bancárias que são possíveis de comprovar. E... Continue. Esse dinheiro foi usado para defraudar a empresa. Entre outras movimentações no mesmo sentido. Então, senhor Lucas, parece saber o que fala. Quem é essa pessoa? Sim, meritíssimo. Eu sei do que falo. E quem fazia essas chamadas? Foi o atual CEO da Citoy, Eduardo Baloi. Preciso de uma nova identidade. Cartões, número, urgentemente. E por que precisas de uma nova identidade? Estás metida em quê? Eu só preciso começar uma nova vida. Eu tô amiga, Daisy. Os negócios deram errado. As primas manas já se odeiam? Já não é doce? Procuras alguém para manipular? Ou é sua gente? Eu estou apaixonada pelo Ivandro Justo. É por isso. Mas, por favor, eu peço que não lhe faças mal. Eu imploro. Uma mão? Lava outra? Ok, eu sei. Eu faço tudo o que tu quiseres. Ainda bem. Eu quero que tu me ajude a ter a jingadela só pra mim. Senão o Ivandro, o teu querido Ivandro, vai saber de toda a verdade. Ah, não se preocupe, Brendinha, não se preocupe. Na pior das hipóteses, ele vai ficar com muito taco. Aí vocês podem fugir pra onde quiserem.